aqui na paróquia de São Francisco de Paula, Nossa Senhora de Fátima, ao lado do padre José Setembrino, nosso padre Bino. Gostaria que o senhor falasse para a gente, padre, como é que está sendo a programação da festa, né? Tanto a parte religiosa quanto a parte social, né? Saúdo a todos que estão nos ouvindo através dessa TV e agradeço imensamente a entrevista que está sendo realizada em favor de nossa paróquia e do nosso santuário. Dia 30... nós temos o início da trezena da festa, que vai até o dia 12 de maio, com a celebração de missa às 19 horas e logo em seguida, todos os dias, a quermesse com sorteio de prêmios e comidas típicas aqui no Centro Pastoral. Exceto no domingo, em que a missa é realizada às 18 horas, depois a quermesse aqui no Centro Pastoral da nossa paróquia e do nosso santuário. E dia 13 de maio, é o dia oficial da festa, feriado em Ouro Fino. Vamos ter, às 10 horas da manhã, a celebração da Santa Missa, com a presença dos padres do setor, aqui do setor Mogi, e aqui no santuário. E às 19 horas, a Santa Missa, encerrando a festa e apresentando os que serão da comissão de festa do ano que vem, da 2014. É importante também ressaltar que, depois do dia 13, na sexta-feira seguinte, dia 17, 18 e 19, nós vamos continuar com a quermesse. Por quê? Porque o sorteio de prêmios da cartela especial, ele vai ter que ser feito dia 19, a partir das 11 horas, aqui na frente do santuário, na Praça Monsenhor Teófilo, devido a outras festas e outros eventos das cidades vizinhas. Então, a cartela de sorteio de prêmios é essa daqui, é ação entre amigos, né, em favor do santuário, das obras, das coisas que estão sendo feitas. E nós temos 6 prêmios. Pontualmente, às 13 horas, o tanquinho vai ser sorteado. Às 14 horas, o notebook. Às 15 horas, o Smart Tablet. Geladeira do Prex, às 15h30. A TV, às 16 horas. E às 17 horas, nós vamos ter o sorteio da moto 0 km. Vai custar R$15 a cartelinha e convidamos a todos que venham participar, que comprem, que ajudem. O que as pessoas podem fazer para adquirir a cartela? Nós temos várias pessoas vendendo pela cidade, né? Temos aqui no Centro Pastoral, lá no santuário, na sacristia, os padres também têm as cartelas e estão vendendo. E durante a quermesse, aqui estão sendo vendidas também. Padre Bino, este ano não está acontecendo em frente à igreja, aqui na praça em frente à igreja, os shows de artistas que normalmente vinha acontecendo. Eu sou muito grato à Rádio Difusora pela parceria que sempre fizeram conosco aqui. As dificuldades que no conjunto nós estamos enfrentando nos anos passados, para realizar a festa ali fora, são muito grandes. Primeiramente, porque o custo para a realização dessas festas, apesar dos cantores virem de graças, a própria rádio faz, mas eu sou obrigado a dar a comida, contratar o palco, luz elétrica, a manutenção das barracas, segurança para os acontecimentos ali fora, e muito problema mesmo com as pessoas que às vezes vêm de outros locais ou da própria cidade, que nem sempre chegam ali com uma reta intenção. Muito adolescente, muito jovem, que vem com drogas, que vem com garrafas de bebidas pesadas. Também o estilo de música que está chegando. Nós pregamos dentro do santuário a palavra de Deus, chega lá fora, você escuta umas músicas que... Então, eu tomei a decisão pessoal e compartilhei com os padres e também a coisa de não fazer lá fora até ver que procedimento nós vamos tomar. Então, é uma atitude pastoral, eu assumo essa responsabilidade e depois a responsabilidade de tudo que acontece num ambiente de festa é do pároco. Venha assumir a minha responsabilidade perante as coisas para ver se reclama. Ou venha ajudar de fato a resolver os problemas que precisam ser resolvidos, ver se vem. Então quem está reclamando precisa ficar quietinho no seu canto. A gente está vendo que está acontecendo umas obras na igreja, está acontecendo várias obras na igreja aí. Parece que foi colocado uns vitrais, uns lustros.
A pintura de dentro da igreja já está quase terminada. Os lustres novos que, para completar o ambiente da igreja, também chegaram. R$31 mil, que estão sendo pagos em 12 vezes, né? Vamos pagar com dinheiro de festa e dinheiro de dízimo mensal que o povo oferece à igreja. Assim, pagar em prestações, né? O que vai faltar a ser feito ali é o restauro dos vitrais centrais e o restauro dos vitrais embaixo do presbitério para baixo. E também o centro pastoral, que está sendo feito uma obra ali de fechamento, né? Porque o barulho tem incomodado algumas pessoas. Que São Francisco de Paula e Nossa Senhora de Fátima abençoe, em nome de Deus, todos vocês que estão nos entrevistando e aqueles que estão nos ouvindo através da TV. Falei aqui com o Padre Bino, vale a pena visitar a nossa igreja. Realmente a obra ainda não concluiu, como o padre falou, ainda vai demorar um tempo, porque são restauração, isso custa muito caro, demanda muito trabalho e muito dinheiro, mas está ficando bonito. Então já está valendo a pena. Você que não vem assistir a missa aqui, que vem no seu bairro, vem aqui para passear, para conhecer, vale a pena, né? Está muito bonito, está aberto aí para todo mundo. Com o objetivo de aquecer as vendas no comércio da cidade, a Associação Comercial, Industrial e Agrícola de Ouro Fino está realizando a promoção Dia das Mães. E nós vamos saber mais a respeito dessa promoção com o presidente da associação, Paulo Afonso Pereira. Então, mais uma vez, em 2013, né, nós estamos iniciando as nossas promoções, que têm sido, ao longo dos anos, um grande sucesso. Com promoção do Dia das Mães, alguns diferenciais interessantes. Nós estamos fazendo uma premiação, uma viagem para Porto Seguro, com um acompanhante e mais 5 vale-compras para as pessoas. É uma premiação interessante. O que nós fizemos como associação comercial, que esta promoção não tem efetivamente nenhum custo para o nosso associado, para o nosso comerciante. Então, por isso que nós estamos pedindo que as pessoas que comprarem no comércio de Ouro Fino exijam o seu cupom. Assim ela estará concorrendo, assim a gente vai saber que as pessoas estão comprando no comércio de Ouro Fino. É um direito do comprador, do cliente, exigir da loja associada, do comércio associado, o seu cupom no ato da compra. Como um diferencial que nós estamos fazendo também, é o concurso de redação para o Dia das Mães. Que é para as escolas da segunda a quinta série do ensino fundamental, e foram convidadas todas as escolas de Ouro Fino. Mas não é só isso. Junto com a escola que participar de uma promoção, além da premiação que nós vamos dar aos alunos, em parceria com a Cabaites e com a Prof Center, a Associação Comercial Industrial Agrícola vai premiar a escola. Todas as escolas participantes receberão um kit de material esportivo para uso na escola. Ou seja, é a associação comercial fazendo um serviço de inclusão de forma que efetivamente a população se beneficie. Nós convidamos a toda a população que mais uma vez participe desse nosso evento, que é o primeiro de 2013, mas que vem aí Dia dos Namorados, Dia dos Pais, Dia das Crianças, Natal. Para esse ano tem muita surpresa boa para acontecer aí. Pode esperar, é verdade, já está planejado. O nosso Natal vai ser muito bonito em 2013. Quando serão distribuídos os cupons da premiação e quando vai acontecer o sorteio? Os cupons serão distribuídos até o dia 16 de maio. O sorteio vai ser o dia 17 de maio, às 7h30, na sede da Associação Comercial. Juntamente com esse sorteio, nós vamos fazer a premiação dos kits para as escolas de material esportivo, das escolas que participaram, e nós vamos fazer ali uma homenagem às mães. E vamos fazer também uma apresentação musical. Queria aproveitar para convidar a população em geral, porque os nossos eventos têm sido muito bons e vale a pena como entretenimento, como cultura, né, e como participação mesmo. Convidando a população para participar desse nosso evento no dia 17, às 19h30. Bem, eu estou aqui no estádio Capitão Armando, né? Hoje é dia 1º de maio de 2003, dia do trabalhador, onde durante todo o dia mais de 400 atletas participaram de um torneio de futebol. Também ali no ginásio poliesportivo está tendo um torneio com o pessoal de handball. Nós já estamos aqui no final da tarde, já são quase 5 horas da tarde, já está encerrando. Esse aqui é o último jogo que vai definir o campeão de uma das categorias do torneio. Foram duas categorias, o Mauro vai explicar para a gente direito.
direitinho como é que é. É, na realidade, a gente está resgatando, né? Já era uma tradição da cidade de Ouro Fino, então... Nesse lado que já saiu o Toca-Fogo como campeão, são os times que vão jogar o Campeonato Municipal 2013. Quantas equipes participaram em cada categoria, em cada divisão desse torneio que tivemos? Desse que já terminou eram 18 equipes, né, que vão jogar o Municipal. Do outro lado são 22, por isso que está atrasado um pouquinho, então deu dois jogos a mais. Fala um pouco do time de vocês, como é que foi esse torneio? Conta um pouco para a gente sobre isso. Campeonato muito gostoso para o pessoal que trabalha o ano inteiro, né? Tem que ter um dia para vir aqui se confraternizar e aproveitar e jogar a rivalidade em campo e correr atrás da bola. Isso é muito importante para gastar energia e aproveitar o feriado aí. Foram inúmeros adversários, eu não consigo me lembrar agora, foram aproximadamente 6 ou 7 jogos. E a final foi contra a equipe da Sara Nossa Terra, equipe muito boa, a gente já conhecia os meninos que são grandes atletas e nosso time está de parabéns porque teve um jogo muito difícil. Conseguimos vencer o jogo por 2-1 e nos sagramos campeões do Campeonato Municipal de 1º de maio, Dia dos Trabalhadores. Fala pra gente um pouco desse trabalho e do senhor não ter deixado passar em branco, né? Essa data tão importante, tão tradicional aqui em Ouro Fino, que é o Dia dos Trabalhadores. Nós estamos retornando aqui o 1º de maio, que tinha acabado também. Infelizmente, a nossa cidade, muita coisa acabou e agora nós estamos retornando. Assim como nós retornamos carnaval, vamos retornar com o festival, Rodeio Festival de Ouro Fino. Nós já estamos trabalhando fortemente. A festa comunitária junina já está organizada. E vamos fazer esse ano a festa comunitária junina, vai ter uma inovação. O festival da Rádio Difusora, o festival sertanejo, vai ser no local da festa. E a Rádio Difusora vai ter uma inovação esse ano, que com certeza ela vai divulgar isso para nós. Vai ter hoje um show dos campeões. Nós estamos trabalhando também já para o 7 de setembro. O nosso secretário de Educação, Takahiko, já está viabilizando, inclusive no Ministério da Educação, no Fundeb, instrumentos para nossas fanfarras, para que nós possamos adequar as nossas fanfarras escolares, para a gente faça um desfile bonito, um desfile cívico. E uma coisa muito importante para Ouro Fino e região, nós estamos trabalhando Ouro Fino Rodeio Festival. É assim que nós vamos chamar o nosso rodeio aqui, Ouro Fino. Vai ser uma festa agropecuária, juntamente com a grade de shows, que eu acredito vai agradar todo mundo, e o rodeio, né? Eu acho que esse ano nós estamos retornando assim devagar, mas Ouro Fino vai começar a aparecer no cenário aqui do sul de Minas e talvez no Brasil. Fala pra gente da conquista do título aí da Hard Soft, do torneio de 1º de maio aqui. A gente jogou 4 partidas, né? A gente vem buscando título faz tempo, molecada tudo junto aí faz tempo. E merecia, esse ano merecia. Uhum. Todo ano batendo na trave, né? Molecada boa. Uhum. Desde os 12 anos junto aí, a galerinha aí. Isso, nós reunimos a turma que já está acostumado a brincar sempre e trouxemos para fazer o 1º de maio. Uhum. Primeiro agradecer todo mundo que veio e participou, ficou até tarde, todos com compromisso no feriado. Fala um pouco pra gente desse trabalho que você faz aí. Bom, eu já realizo esse trabalho, já vai para 7 anos com o handball aqui em Ouro Fino. E graças a Deus, a cada ano a gente consegue mais praticantes, mais atletas. E surgiu a oportunidade do técnico Matheus me procurar, querendo fazer um amistoso. Aí eu combinei com ele, então por que não fazer no 1º de maio, que já vai estar movimentado. A gente faz uma movimentação no ginásio também. Ele trouxe 4 equipes, e sendo sub-10 feminino, crianças até 10 anos. Os meninos tinham um time também com até 11 anos. Também teve um time de 12 anos e a gente vai encerrar agora com sub-14, que são as meninas mais velhas até 14 anos. Obrigado pela entrevista. Obrigado eu. E a mensagem principal é que a criançada tem que estar no esporte. Esporte é saúde, é melhor qualidade de vida para eles. Então, eu espero que todos pratiquem, seja qualquer que for a modalidade, mas tem que estar aqui junto com a gente praticando. Falou, Carla. Obrigado pela atenção. Vai cuidar do teu time lá. O tempo que ganhar essa. Vamos ganhar essa. Obrigada.